E pessoalzinho do YouTube, do meu coraçãozinho. Tô aqui com Minecraft. A gente vai ver aqui, ó. Sobrevivência, dificuldade pacífica. A gente ganha assim. Não, porra. Volta. Trash hits. Continuar. Deixa eu manter limitado assim. Ser coordenado assim. Tipo dia. Não. Antigo. E nós bora lá. Nós vai jogar. Quando começar eu volto. Então galera, voltei. Ó, vou fazer. Ai, eu quero fazer um castelo. Olha, é bom. Ali já tem. Ali, ó. Já tem. Deixa eu ver se fica esse maneiro. Madeira. Porra. Minha mão. Ai, minha mão. Minha mão. Ai, porra, não tô doendo. Deixa eu pegar uma. Construir, deixa eu ver. Uma espada. Construir. Quero de tudo. Aqui, né? A gente vai ter bastante. Mais de 2 picas. Que isso? Nova série aqui do canal, tá ligado? Tamo junto. Caramba, que barulho foi esse, velho? Tá, porra! Que merda foi essa, vocês ouviram? Caralho! Tá, porra. Velho? Vocês não viram. Viu de novo? Ó. Viu? Oi, caramba. É.
Vocês só escutaram de novo esse barulho? Quando eu tiver mais um pack de menininha, de novo esse banana, velho. Caralho. Galera, finalmente. Agora eu vou começar a construir meu castelo. Não. Mas isso vocês vão ver. Isso vocês vão ver. Próximo. Banho, senhor. Mano, eu tô gravando.